Olá, o repórter NBR está de volta. O ministro da Fazenda, Henrique Meirelles, utilizou seu perfil no Twitter para comemorar o resultado do CAGED, o cadastro geral de empregados e desempregados no mês de junho e no primeiro semestre. Meirelles destacou que junho foi o terceiro mês seguido de geração de empregos no país. A mensagem diz que o mercado de trabalho no Brasil mostrou um sinal claro de recuperação. Segundo o ministro, as contratações superaram demissões em quatro dos seis primeiros meses do ano, o que garantiu o primeiro saldo semestral positivo desde 2014. Meirelles apontou ainda que o salário de admissão também registrou um ganho na primeira metade do ano e que o valor pago aos novos contratados ficou 3,5% acima da inflação. De acordo com dados do Ministério do Trabalho, foram criadas quase 10 mil vagas de emprego formal em junho, com um saldo positivo de 67.358 postos de trabalho no acumulado do ano. E a arrecadação federal subiu para 648 bilhões de reais no primeiro semestre deste ano, uma elevação de 0,77%. Os números foram divulgados agora pela manhã, pela Receita Federal. O valor se refere à receita com impostos, contribuições federais e royalties pagos ao governo por empresas que exploram petróleo no país. Os dados da receita também mostram um crescimento da arrecadação em junho. Neste caso, o aumento real foi de 3% na comparação com o mesmo mês do ano passado. Foi o melhor resultado para junho e para os primeiros seis meses de um ano desde 2015. Novas regras para simplificar o atendimento de pessoas jurídicas nos serviços públicos. Já em prática, para pessoas físicas, a dispensa de autenticação e reconhecimento de firma de documentos expedidos por órgãos públicos federais também começa a valer para empresas. Este processo foi conduzido pelo Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Este é o Conselhão. A conselheira Marina Cansado coordenou um grupo de trabalho que chegou à conclusão de que, primeiro, as firmas dos requerentes, dos postulantes, não precisam mais ser reconhecidas, pode ser conferida a assinatura pelo próprio servidor. Os documentos não precisam mais ser autenticados. À vista do original, o próprio servidor diz que confere com o original e tem a tramitação. Com isso, nós temos rapidez, simplificação e fazendo o Brasil ficar mais leve. E isto é uma participação muito expressiva do Conselho Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social junto ao governo federal. O Conselhão está agindo. Em viagem a Washington, nos Estados Unidos, o ministro da Agricultura, Blair Maggi, se reuniu com empresários norte-americanos. Durante o encontro, o ministro disse que o Brasil tem hoje um ambiente mais seguro para os investidores, com garantias jurídicas e respeito aos contratos. Aqui na Câmara de Comércio nós tivemos a oportunidade de, de poder dizer um pouco do que vem acontecendo no Brasil, as mudanças que estamos fazendo, as reformas necessárias, os desafios que tem pela frente, mas que estamos uh, construindo no Brasil um ambiente muito melhor para os negócios com as reformas que o presidente Temer vem fazendo. Eu acho que esse, esse é um recado importante e as pessoas ficaram felizes, as empresas contentes de que o Brasil... Finalmente está fazendo as reformas necessárias para tirar o país da crise, criar um ambiente melhor de negócio e todos aqui foram unânimes em dar o seu apoio para que a gente possa continuar fazendo isso. Uma das mudanças na lei trabalhista permite o trabalho intermitente, que prevê períodos alternados de prestação de serviço e de inatividade, determinados em horas, dias ou meses, independentemente do tipo de atividade. Trabalhadores e empresários consideram um benefício esse tipo de jornada. Quando as novas regras do mercado de trabalho passarem a valer em novembro, atividades como a da garçonete Patrícia vão seguir nova lei. Atualmente, ela trabalha quatro horas no meio do dia, tem um intervalo à tarde e volta para mais quatro horas no período da noite. A partir das mudanças, a atividade da Patrícia poderá ser enquadrada na categoria de trabalho intermitente, que não é contínuo, e a contratação poderá funcionar assim. O empregador deve convocar o trabalhador com três dias de antecedência para o serviço. O contrato deve ser por escrito e a remuneração não pode ser menor do que o valor do salário mínimo dividido por hora. Todos os direitos vão estar garantidos e ser proporcionais ao período trabalhado como férias, 13 terceiro e descanso semanal. O empregador ainda vai ficar responsável pelas contribuições à Previdência e ao FGTS. Querendo ou não, essa flexibilidade te ajuda, né? De repente, se você tivesse um outro tipo de horário, você não conseguisse resolver as coisas na rua. O empresário Rodrigo Freire é dono do restaurante onde Patrícia trabalha em Brasília e vê avanços com a modernização das leis trabalhistas. Acho que o trabalho intermitente foi a grande vitória. Da, da reforma trabalhista. Eu acho que é, um, é um, uma vitória que o nosso setor lutava mais de 20 anos e principalmente nos últimos cinco anos, porque vivíamos numa insegurança jurídica é, sem fim. Então, eu acredito que a reforma trabalhista ela vai trazer não só segurança jurídica para o empresário, manter os direitos do trabalhador e, ao mesmo tempo, a gente vai... Impulsionar a economia. O trabalho intermitente também não exige exclusividade na prestação do serviço. Isso permite ao trabalhador ter mais flexibilidade e estabelecer contratos com diferentes empregadores, o que pode elevar a renda. O governo também aponta outra vantagem com a regulamentação do trabalho intermitente: aumentar o número de pessoas com carteira assinada no país. A gente teve dados recentes da PNAD, do IBGE esse mês que mostra o seguinte: nós temos mais brasileiros trabalhando na informalidade, ou seja, sem carteira assinada, sem os seus direitos garantidos do que brasileiros efetivamente é, trabalhando com carteira assinada. Direitos básicos que nós conquistamos lá atrás com a edição da CLT em 1940, hoje em 2017, não fazem parte da maioria dos brasileiros que trabalham. Então isso é muito grave. É, o objetivo dessa modernização trabalhista é trazer esse pessoal para dentro da legislação do trabalho, ou seja, ampliar os direitos que lá estão e torná-los efetivos para a maior parte dos brasileiros. Nós ficamos por aqui. Assista novamente as nossas reportagens no YouTube e acompanhe a programação também pela internet. E continue na NBR, a TV do Governo Federal. Música